Estamos de volta com o nosso programa Bruna Verlinho, um assunto muito importante para toda a família. Você tem um bichinho de estimação em casa? Você sabe como é importante ter um cuidado especial com ele. Seja gato, cachorro, e agora na cidade tem um plano que veio para revolucionar. É o SAF Pet. Você já conhece, né, a renomada empresa SAF, sabe o quanto é importante para nós seres humanos. E agora tem espaço garantido para os bichinhos de estimação. Vou conversar com a Patrícia Branco, que é empresária. Muito obrigada pela sua participação. E também com a Rafaiane Branco, que é supervisora do SAF Pet. Primeiramente, Patrícia, como é que vocês tiveram essa ideia de um plano para os animais de estimação? Olha, há um tempo a gente já está pensando em estar lançando esse plano pet no mercado. E com isso, há muito tempo vem muito pedido dos associados e tal, para a gente estar lançando alguma coisa para eles ficarem tranquilos também em relação aos bichinhos deles de estimação. Então, foi fazendo os estudos, olhando e lançamos. Ai, que bom, né? Bom para os cachorrinhos. E quem que é essa artista? Essa é a Lauren. Lauren, já faz parte da família? Já. Só tem ela ou tem mais bichos? Tenho mais, tem uma labradora e uma vira-lata. É? Ai, que legal. E todos já têm plano? Todos já têm plano SAF, já, né? Estão com um plano garantido. E para você de casa que está curioso, assim como eu também, assim como os seres humanos, né? Eu tenho o SAF, sei o quanto que é importante para a gente ter uma consulta diferenciada, com preço melhor também em alguns estabelecimentos comerciais. A mesma coisa que tem para os seres humanos também agora é um convênio voltado para cachorro, Rafaiane? Exatamente. É esse mesmo segmento do grupo SAF, né, de ter descontos, de ter o guia de descontos, né, em consultas, em médicos, no nosso, agora a gente passou esse nosso guia para o mundo pet, onde nós temos clínicas veterinárias conveniadas e também toda a assistência que um cachorrinho ou um gatinho precisa. Lojas de alimentação, acessórios, pet shops, todas também estão no nosso guia oferecendo descontos. Para os clientes. Até hotel para cachorro? Até hotel. Até a parte viaja, de hotelaria. Né? Não tem como deixar, tem um hotel também. Que bacana. E vocês agora, com esse plano, só atingem os cachorros, gatos ou somente cachorro? O nosso guia de desconto está voltado a cães e gatos. Uhum. A gente fez esse projeto primeiramente somente para cães e gatos mesmo. E assim vem a curiosidade, Rafaiane, em relação a preço. Uhum. Né? É um preço diferenciado? São vários tipos de plano? Nós temos, vão ser dois tipos de plano. O plano tem um valor bem acessível. A gente também está lançando no mercado uma promoção para os clientes que já são clientes SAF e SAF Plus. A gente está dando uma promoção também para os 1.000 primeiros planos. Ai, que lançando legal. Uma promoção bem legal e um preço super. Pode conferir com a gente que a gente e vai. E pode mesmo, né? E fala pra gente, Patrícia, o grupo não começou hoje, já tem anos no mercado, né? Tem um plano voltado pra família e agora pros bichinhos de estimação. Você tá super feliz com essa fase? Muito. Muito, né? O pessoal cobrava, pedia. É um complemento, né? Com certeza, porque assim como o bichinho faz parte da família, assim, né, a gente sente que ele é membro, então precisa de um cuidado especial. Precisa estar garantido como todos da família, né? Uhum. Então, para ele tem que estar reservado o melhor também. Quem quiser saber mais informações, Patrícia, qual o telefone, qual o endereço? Nossa loja está aberta ao público na rua Ariosto Bento de Melo, número 55, loja 1. E maiores informações, telefone 2523-0919. Agora já gravei o número. Já gravou. 2523-0919. 2523-1909. E anteriormente você comentou comigo também nos bastidores que tem umas especialidades diferenciadas aí nesse guia que eu achei o máximo. Exatamente. O nosso guia, como a gente estava, né, conversando, ele é bem completo e também... Nós temos cardiologista, dermatologista, acupuntura, fisioterapia, toda para esse mundo pet que tá, e no nosso guia também. Está... Gente, eu achei o máximo. Veio para realmente chamar a atenção. Veio para cuidar do seu melhor amigo. É verdade, Patrícia. E lá você vai estar diretamente ligada ao SAF Pet, no atendimento também, Rafaiane? Sim, estou. A gente vai ficar ali, né, atendendo na loja. Qualquer dúvida, qualquer coisa, também podem me procurar ali. E tem, vocês também têm Facebook? Temos o Facebook, SAF Pet, é uma fanpage. Que o pessoal pode deixar recadinho, curtir. Pode deixar, pode tirar alguma dúvida também. Qualquer
informação, a gente também pode passar pelo Facebook. Ai, gente, eu adorei. Quem gosta de bicho sabe quanto que é importante ter um espaço reservado para ele, desconto mais do que especial, porque se a gente colocar na ponta do lápis, tudo que a gente gasta com bichinho é um gasto muito grande, muito Patrícia. Grande. E nesse momento de crise, a gente tem que pensar sempre em economizar. E tem um plano que vocês falaram, que são, os planos são acessíveis, aí melhor ainda. É, porque você usando a rede credenciada, você paga o plano. Nem sente, né? Ai, que bom! Daqui a pouco as empresas também vão querer fazer para os funcionários que têm bichinho de estimação, porque Grupo SAF, né? A gente pode confiar. Então, o telefone para outras informações é o 2523-0919. 2523-0919. E quem sabe, né, a gente não tem uma parceria de ter um quadro específico do SAF Pet, com dicas, orientações, né? E os vídeos também vocês disponibilizam no YouTube ou no, na fanpage. O pessoal vai ter acesso, então você pode entrar em contato com a gente pelo e-mail programabrunaverli@gmail.com. Ou se quiser, né, ligue pra gente, 0 operadora 22 9 99 11 9424. E como sempre, a gente vai para o intervalo, volta em instantes. Vocês gostam de cozinhar ou gostam só de comer? Patrícia, gosta de cozinhar? Gosta? Que tal um pudim rápido, fácil? Melhor ainda, né? E artesanato também, fazer uns enfeites para a árvore de Natal. Ou então colocar até a foto do bichinho de estimação. Olha que legal, não é legal? Uma árvore diferente? Aqui a gente faz de tudo um pouco para agradar você. Não deixe de participar, o nosso programa é feito com muito carinho para toda a família. Mas a gente volta rapidinho, não saia daí.